would you do this? É, fodeu. Tenta voltar, tenta voltar, não se mata. Não se mata, não volta. Oh, ainda bem que tá morrendo. Só espera as áreas e a gente invade. Pega esse preto, filho da puta! Olha a porra do Genji aí. Já tem hoje. É só voltar. Merda! Meu Deus, pelo amor de Deus, eu não vou dar reto de ninguém. Aê, porra, mano. Quando eu tô de hip, é hip, porra. E tem uma coisa que eu confio no meu hip. Vai, vai, leva essa porra aí que eu vou voltar na porra da porta dele. Não, espera, espera, tá. Espera minha ult, seu. Vai. Tô atrapalhando, vai, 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 vai. Mata, mata. Relaxa, espera. Não, não é assim que funciona não. Agora, vai, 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 vai. Porra, cara. Linda, velho. Boa! Deu certo. Vai, vai! Boa! Vai, vai, pega, pega, pega o Rayad. Eita.
GG, pô. Nunca vi. Bom, velho, a diva tá visível aqui. Nossa, a diva já tá transparente aqui. Ah, merda, quase. Pega de tabu. Vai, nunca morre. Ah, velho. Pera aí. Ajuda o maluco, ele tá doente. Vai puxar essa porra? Pega, pega, vem, vem, vem. Boa. Não vai puxar essa porra, rapaz. Aí, ela me jogou! Ela me jogou!